Tertúlia. Meu boa tarde a todos. Hoje é dia 13 de agosto de 2013, é uma terça-feira. E o verbete de hoje é número 2748, ele tem 5 páginas, 49 logias e 12 máximos. O tema de hoje é Tertuliano coadjutor da especialidade Debatologia, e ele foi redigido pelo verbetógrafo veterano, professor Arlindo Alcadipano. Arlindo Alcadipani Neto. Ele é graduado em Economia e Administração de Empresas, brasileiro, natural de Capivari, São Paulo, voluntário da Conscienciologia desde fevereiro de 93, 20 anos. Docente em Conscienciologia de 96 a 2002 e tenepsista desde 93. Bom, em termos de definologia, o tertuliano coadjutor é o debatedor consciencial com traquejo argumentativo capaz de deslocar, a partir de pergunta bem elaborada, o rumo da tertúlia para o tema inquirido, tornando este o enfoque central da mesma durante tempo razoável do debate. Na pensenologia, o holopensene pessoal da debatologia evolutiva, a agudez autopensênica selecionando o tema de discussão, o holopensene descrenciológico, o holopensene da interassistencialidade. E na fatologia, o enriquecimento das discussões tertulianas pela ação de debatedores qualificados, os debates tertulianos impulsionados por lampejos de lucidez, as discussões do momento gerando contrapontos inerentes à réplica e à tréplica, as neoideias libertárias prevalecendo nas polêmicas, os temas inéditos levantados nas discussões constituindo neoverpões, as contendas conscienciológicas diárias enriquecidas por debatedores lúcidos. Os debates teáticos avançados das especialidades conscienciológicas. As discussões dos itens do memorando afixado no tertuliário. As pesquisas diárias e oportunas dos tertulianos assíduos. O debatódromo das tertúlias, tal qual o palco das verdades relativas de ponta, verpões da conscienciologia. Na parafatologia, a autotaquirritmia evidente em debatedores tertulianos. A ocorrência de parafenômenos enriquecendo o desenrolar dos debatimentos. Os insights transmitidos por amparadores extrafísicos favorecendo a desenvoltura das discussões nas tertúlias. O toque do serenão alavancando a contenda. Chama a atenção que na sessão de fatologia nós temos 20 itens. E na acabativa, na remissiologia, nós destacamos omni desafio das tertúlias conscienciológicas, princípio da descrença, teletertuliano, tertúlia conscienciológica e tertuliofilia. Na frase enfática, o tertuliano coadjutor contribui de modo decisivo para dinamizar os debates nas tertúlias, qualificando-os para conhecimentos conscienciológicos de ponta transmitidos para o cosmos. E na questionologia, você tem verificado em loco o grau de importância dos debates impulsionados dialeticamente pelo tertuliano coadjutor? Como você avalia a própria participação? E aqui na mega-análise, tertuliarium, debatorium, controvérsia, antipensenidade, tertuliano, teletertuliano, paratertuliano, amparador extrafísico, conviviologia, confrontologia, comunicologia, mental somatologia, questionologia, debatologia, argumentologia, dialética, refutaciologia, tertuliologia, holofilosofia e descrenciologia. Eu quero chamar a atenção para esse tema de hoje, né, professor Arlindo, e lembrar aqui
agradecer também mais uma vez os nossos teletertulianos. É muito interessante, nós temos teletertulianos que diariamente enviam perguntas, eles têm uma participação muito assídua e é muito interessante como eles, online, à distância, eles movimentam e realmente participam muito das tertúlias. Então, a gente agradece, alguns deles não são ainda verbetógrafos. Então, a chamada aqui, o incentivo aqui para que eles se tornem também verbetógrafos e venham integrar aqui conosco esse time dos enciclopedistas da Conscienciologia, tá certo? Então, professora Arlinda, acho que seria interessante, antes aqui das perguntas... Puxa, eu vou falar de novo depois isso, essa minha última fala, porque a gente está offline. Está gravando, mas a gente está offline. Então, antes de entrarmos nas perguntas, eu queria que você comentasse para nós aqui como surgiu a ideia desse verbete e a sua contribuição pessoal aí em relação ao tema. Então, a ideia desse tema aqui foi em relação... eu tinha uma ideia assim de levantar a bola de tertúlia, mas aí a definição ela ficou em cima disso. Aí eu deixei a definição, porque a definição ela está, vamos dizer, o que existe de ideal em termos de coadjutor, né? É aquele que participa de uma maneira, inclusive a que o tema, o que ele lançou como ideia, permaneça por algum tempo aí durante a tertúlia. Então, para chamar atenção, eu botei o coadjutor ideal. Mas todo mundo que vem aqui é coadjutor, mesmo quem não fala nada, né? Quem não participa, não debate, não deixa de ser coadjutor. Está influenciando com as energias e debate, mas... Agora, quanto mais, vamos dizer assim, é assíduo nos debates aqui, vamos dizer, vai se aproximando mais no ideal de coadjutor. Mas aí também tem que lembrar que a própria equipe, por exemplo, de verbetógrafo, não deixa de ser coadjutora, né? Então, aqui, todo mundo que participa, né, não deixa de ser coadjutor. Coadjutor significa ajuda, assistir no debate, né? Isso é, vamos dizer, o termo vem disso. E também um apelo meu e nosso aqui para que o pessoal debata mais, participe mais. E o que a Dulce falou aí também, o teletertuliano, ele tem uma importância muito grande em função da sua participação com perguntas também bastante inteligentes. Vamos dizer, uma participação muito, muito importante do teletertuliano. E do pessoal aqui também. Agora, a tertúlia, ela nem precisa dizer que ela tem uma importância muito grande, até também para a confecção do DAC aí, né? E a ideia foi essa, também a ideia de debate, de debatologia, pessoal, é o que faz parte também do meu interesse, interesse também como esse princípio de... isso de ser, vamos dizer assim, filósofo, dentre outras coisas. E isso aí, o debate, para mim, é muito importante. Então, esse tema aqui, por ser da debatologia, ele tem muito a ver comigo. Arlindo, aqui na... Eu fiquei curiosa com o que a Dulce leu agora, o teu mini currículo. Achei bacana, 2 décadas, né, Dulce? Bastante tempo, né? Nossa, muita experiência. E ela leu também a TENEPS. Você é um especialista na TENEPS, então, faz bastante tempo. Em 93 eu comecei a voluntariar. Uhum. Mas eu fiz os cursos em 92. Em 93 comecei a voluntariar lá. Foi lá no São Bernardo, no ABC, lá que tinha. Mas eu fiz os cursos em São Paulo, morava em São Paulo.
E fui colaborar lá no São Bernardo, que é um pessoal que eu estimo muito. O começo ali foi um pessoal muito simpático lá. E um pessoal que era muito unido, tinha muita amizade. Aí eu, de lá para cá, e eu assistia todas aqueles ECP2 iniciais do professor Valdo, lá, que eram todos no Rio, lá perto de Petrópolis. Eu assisti todos. Então, o professor Valdo, na época, ele me incentivou a fazer TENEPS, que foi essa época. Eu comecei por causa disso, mas talvez nem tivesse tanta condição assim, mas eu incentivado pelo Valdo, não é? Você foi um dos primeiros, então, que iniciou, né? É. E eu queria te perguntar o efeito da TENEPS no teu trabalho como coadjutor. Né? O efeito da TENEPS, ela, logicamente... ela dá uma, vamos dizer assim, contribui para uma tranquilidade também muito grande na minha permanência, na minha vivência por aqui. Embora eu não tenha um perfil assim tão tranquilão assim, não, mas ela, vamos dizer assim, ela dá uma rebatida para que eu me torne mais tranquilão. Mas é lógico, a TENEPS, o grande alcance da TENEPS é interassistência. Né? Então, eu acredito que essa interassistência através da TENEPS, ela se desenvolveu muito em mim também durante o desenrolar desses anos. Uhum. E eu queria também aproveitar e te perguntar, na página 10, na tua teoriologia, terceira teoria, você falou da teoria da interlocução equânime. Queria que você falasse um pouquinho mais. Você tem aqui a teoria da interlocução equânime. Uhum. Essa interlocução equânime aqui significa, a interlocução significa você, vamos dizer, interagir com outra pessoa. Né? Então, nesse sentido, por ela ser equânime, ela tem uma condução também de uma, vamos dizer, uma estabilidade maior, né, nos argumentos e contra-argumentos. Né? E ela se desenvolve numa condição... vamos dizer, essa equanimidade seria também taco a taco, uma pessoa em relação à outra, ela ter uma discussão franca, até com discordância, mas ela, vamos dizer, uma pessoa e a outra, ela tem uma posição assim de igualdade nas discussões. Mas, na verdade, a discussão não é igual, mas elas se colocam numa posição de equanimidade, uma em relação à outra. Uhum. E logo abaixo, na mesma página 10, o último efeito em efeitologia, o efeito halo do acúmulo de horas de autopensionização conjunta. Então, quando a gente está, porque aqui tá querendo dizer em relação à vivência do debate. Né? E a vivência do debate, você tem debate na tertúlia também. Então você tem horas e horas de acúmulo, né? Nessa autopensionização conjunta. É lógico que isso tem um efeito halo, um efeito multiplicador. Ele se multiplica, você se torna mais ágil nos debates, você percebe mais a multidimensionalidade e um monte de coisa junto que vem, que dá um efeito engrandecedor. Agora, é aquele negócio de mexer com a multidimensionalidade, esse efeito halo é maior, e aqui a gente mexe com multidimensionalidade, com parapsiquismo a todo instante. O efeito é muito maior.
e debatendo dentro aqui do tertuliário. Ok, obrigada. Arlindo, esse é um verbete bem teático do seu, né? Teático meu. Bem interessante. Completamente. E assim, né, aproveitar para poder te agradecer, porque você contribui bastante. Eu me lembro muito bem quando eu fiz a defesa do meu primeiro verbete, que foi ainda via Skype, a gente nem sabia direito como é que era, e como eu fiquei agradecida pelas perguntas, pelas intervenções que o Arlindo fez. E isso eu vejo, né, de uma maneira constante. Então, assim, parabéns, né? Obrigado. Você que deu tantos parabéns aí para tanta gente. E é daí verdade. Eu. É. E aí, assim, eu sei, já é o seu, qual que é o verbete dele? Já é bastante, ah, né? Ah, já fez vários, né? Esse é o décimo. O décimo. Mas podia verbete ser já. Muito mais. É, aí eu comecei a ler o seu verbete, me veio essa ideia mesmo de bastante teática, e vendo ali na pensenologia, eu comecei a pensar, poxa, mas a cara do Arlindo aqui. Então, você coloca ali, olha o pensene pessoal da debatologia evolutiva. A gente vê assim, o seu despojamento, nas suas participações, e tanto nas tertúlias, nas mini-tertúlias, e daí em diante. Então, aonde que eu quero chegar? Eu gostaria que você contribuísse um pouco assim, com a gente, de como é que você, né, como é que isso acontece, né, esse item da agudez autopensênica selecionando o tema de discussão. A gente pega o verbete, tem, obviamente, algumas coisas ali que a gente, às vezes, tem dúvida, quer saber um pouco mais. E aí, assim, olha, o que eu vou perguntar? Dá para perguntar tudo, porque tem muita gente para poder fazer perguntas, tem muito assunto para ser discutido. Como é que você faz isso, essa seleção de o que é o mais interessante? Você pensa em todos? De que maneira que é? Eu gostaria de... Olha, é lógico que... Dentro do verbete eu faço uma escolha, mas né, existe muito insight de, né, na hora, acontecer muita coisa que nem estava previsto, ou dá a impressão, na verdade, eu nunca preparo nada, aquilo vem espontâneo. E dá para perceber que existe insight extrafísico alavancando o processo, como acho que para todo mundo aqui, né? E aquilo então eu foco muito nesses assuntos, eu me direciono com esse posicionamento que vem já, vamos dizer assim, do extrafísico junto. É lógico que eu também tenho que focar no assunto aqui em pauta, mas ali começam a surgir ideias na hora. Essas ideias, elas são espontâneas, naturais, e ela sempre acontece assim, sem muito esforço. Ela acontece naturalmente, né, durante a tertúlia. Agora, o verbete, ele tem a ver com muita gente. Porque, por exemplo, essa questão do levanta a bola de tertúlia, tem gente aqui que é muito... Eu pus inspirado na participação aqui da tertúlia a minha, mas existe gente muito mais categorizada aí que, vamos dizer assim, levanta a tertúlia, mas a participação assídua, tem muita gente com perguntas inteligentes aí, e vejo o teletertuliano também, que insights eles não devem ter tem perguntas muito inteligentes por aí, Esse conjunto aí enriquece tudo, das várias perguntas, das várias participações. Eu entro no meio como pequenininho aí. Modesto. Modesto. Aí, falando nisso, me chamou a atenção também no último item da parafatologia, na página 10. Último item, você coloca o toque do serenão alavancando a contenda. Veja bem, isso aí não... eu não digo que seja uma vivência minha, mas o professor Valdo, aí, em várias tertúlias e também nas mini-tertúlias, sempre tem falado do toque do serenão aqui. Eu seria doido se dissesse, não, eu tive toque, pode ser que até houve, mas não percebi. Então, mas existe isso aqui, na tertúlia,
E o próprio professor Evaldo já falou muitas vezes. E não é só toque do serenão, serenões aparecendo aqui e também dando seus toques, né? Mas eu, vamos dizer, eu não conto como uma vivência minha, tá? Mas o que eu conto é que existe um insights em mim extrafísico, como eu acho que existe em todo mundo, estou falando óbvio. Ô, Arlindo, parabéns, viu? Obrigado. É a primeira vez que eu assisto uma tertúlia sua. Aqui? É. Como teletertuliana? Não, vou dizer que como teletertuliana já assisti uma. Mas assim, ao vivo e a cores, é a primeira vez. Aqui em efeitologia, Arlindo, eu queria que você aprofundasse um pouco mais esses efeitos proexológicos, melhorando o padrão teático do intermissivista. Era que linha é aqui? Na segunda de baixo para cima da efeitologia, na página 10. Efeito Os efeitos proexológicos, melhorando o padrão teático de intermissivistas. Ah, sim. Quer dizer, esse efeito, deixa, como é que ele se dá? Como é que essa movimentação, essa melhora se dá? Qual é o processo? É lógico que a proex está metida em tudo que é de intermissivista, a proex está no meio, né? E o pessoal, o fato já de cumprir a proex já é um enriquecimento do proexista, ele é completista, mas agora ele participando na tertúlia como proexista, porque aqui está dizendo participação positiva, não. É os efeitos proexológicos, e a proex, quer dizer, os efeitos que causa na proex, a participação na tertúlia, né? E, com isso, há uma melhora teática no intermissivista. Não é isso que você está dizendo? Então, eu queria que você aprofundasse um pouco mais esse processo, essa tramitação da melhora no padrão teático do intermissivista através dos efeitos do tertuliano na Proex, da participação da tertúlia na Proex. Eu achei isso fantástico. Por isso que eu perguntei, achei... Né? A própria cognição, aumento da cognição. Exato, é interessante, porque isso que você colocou, né, aqui no efeito é fantástico. É muito interessante. Eu achei fantástico essa frase. Eu achei também. O quanto que isso influi na proexis, né? Exato, eu acho importante, sabe, Arlindo, a gente destacar isso, porque às vezes passa desapercebido para muita gente isso, e isso é importantíssimo. Porque uma coisa, até só complementando aqui, que se a gente parar para pensar que o pacote da enciclopediologia foi programado no período intermissivo, no curso intermissivo mais especificamente, para ser uma mega gestão grupal, e muitos de nós nos comprometemos com esse trabalho, com essa escrita, porque, na minha opinião, não sei o que vocês acham, mas, para mim, uma das coisas mais sérias disso é, além de das tertúlias, dos debates, consolidarem esse mega projeto grupal, tem uma questão de manutenção, de sustentação do dia a dia, da cotidianidade, das ideias da Conscienciologia, que, na verdade, estão aqui, estão na nossa mão, né? Uhum. Então, claro, o professor Valdo sustentando, continua, enfim, escreveu praticamente 2.000 verbetes da enciclopédia, continua sustentando de uma maneira impressionante esse Olo Pensene, com as mini-tertúlias, com as escritas, com as verpões que ele continua lançando. Mas tem uma coisa factual, assim, que está conosco aqui, nós, intermissivistas, primeiros, comprometidos com a continuidade das ideias e dos debates, e, junto com isso, a nossa proex grupal, né? Exato, eu acho que esse verbete do Arlindo veio justamente no momento especialíssimo, que é justamente alertar as pessoas para a importância desse trabalho que foi desenvolvido pelo professor Valdo, que agora é nosso.
Exatamente. E como ele é importante para a gente, para o cumprimento da PROEX, para um efeito positivo na PROEX e a otimização do trabalho do intermissivista. Porque às vezes eu tenho a impressão que tem algumas pessoas que ainda não entenderam, muito bem esse papel. Né? Então é uma coisa assim, mas verbete, tertúlia, enciclopédia... Não é alguma coisa tão simplória se você pensar na possibilidade e na convergência do curso intermissivo aqui, né, viabilizando essa mega GESCOM. Então, tem que pensar, por exemplo, no instrumento, né, na ferramenta que a gente tem aqui disponível, toda essa estrutura montada, toda uma equipe técnica especializada e essa possibilidade que o Arlindo trouxe tão bem aqui, ó, na minha opinião, no verbete dele, que é o tertuliano coadjutor, né? Ou seja, além de você poder participar como verbetógrafo, você poder participar diariamente enriquecendo e fermentando as neoideias, né, as verpões da Conscienciologia. Essa questão proexológica eu vejo, bom, se a pessoa vem para cumprir adequadamente a PROEX, inclusive aqui, né, é lógico que isso aí influencia bem na... Isso é já, e o cumprimento é teático, né, já é tudo por si só. Então, ele tem um emaranhado de coisas aí e que ele vai enriquecer os intermissivistas. É lógico, a pessoa participando da PROEX, inclusive aqui, ela vai se enriquecer. Né? Então, aí isso aqui é bastante profundo. Né? Também eu já peguei isso aqui, isso aqui não é propriamente meu, já existe por aí. Mas ele é profundo porque a própria PROEX, ela já tem que ser teática e ela já enriquece o intermissivista. Então, aí tem muito o que pensar em cima disso tudo. Eu queria só, completando também a ideia que você trouxe, isso é de uma seriedade, o nível de nuances e detalhes que se aprofunda quando se participa nas tertúlias é muito grande, é quase difícil de descrever. É muito detalhe, muita nuance, é muita associação nova de ideia. E o nível de teática, de teaticidade que ela trouxe, também é muito sério. Que pega um conceito como a cosmoética. Todo dia, cada vez que se fala de cosmoética com viés diferente, ainda não se esgota. Então, poderiam ter milhões de tertúlias falando somente sobre cosmoética e é um nível de nuance diferente que a gente iria aprofundar e trazer para a nossa realidade. Você trouxe para a realidade, introjetou, começou a exteriorizar, já está funcionando. Então, é muito sério isso. Acho que muitas pessoas ainda não conhecem a seriedade e a importância das tertúlias. Né? Amparo, astrafísico e toda a associação de ideias. Agora, eu me pergunto, até queria saber assim, a opinião de vocês, do Arlindo, o que faz a pessoa... Por exemplo, o professor Valdo colocou aquele quadro ali de recomendação, né? Não permaneça invariavelmente em silêncio aqui no tertuliário. O paracérebro é uma coisa preciosa demais para se desperdiçar. Mas a gente observa, e eu, claro, que eu estou me incluindo também, gente. Eu não sou nenhuma debatóloga, muito pelo contrário, ainda tem muito que aprender. Mas, enfim, é uma tendência, a maioria de nós ainda tem uma tendência a ficar mais calado e a entrar menos na debatologia. Não é? O que você pensa, Arlindo? O que você acha que atrapalha? Que dicas você pode dar para ajudar a melhorar esse desempenho? Já foi falado muita coisa a causa disso. Né? A causa disso, em grande parte, é a pessoa, ela não se sente segura de vir aqui falar, debater. Porque ela acha que se expondo, ela pode falar abobrinha, besteira, medo de errar. Parece que a causa maior é essa. Né? Mas... A pessoa falando, mesmo errando, é que ela vai se aprimorando. Eu já falei tanta abobrinha por aí que o pessoal já riu tanto das minhas abobrinhas. É também não ter receio de falar abobrinha. Né? Agora,
Eu acho que o ponto fundamental é esse, mas pode existir, devem existir outras causas, né? Mas é, em suma, é o medo de se expor, é o receio de... É, parece que o fundo é esse, né? Não sei, que o pessoal pode ter outras causas, e eu também não concordo. Eu sempre, como também a questão aqui de debate, eu coloco que o pessoal deve, se não concordar aqui, pode falar abertamente que eu sou do debate. Então, pode também não concordar com o que eu falei aqui. Eu acho que esse é o fundo, sim, da questão da exposição. Mas tem outro lado também, que às vezes é de menosprezo, achar que já sabe tudo, que aquilo já está muito claro, já, né, não, acho que isso daqui não tem nem o que perguntar, está muito... E o que é um engano, né? Se pensar que tem... Que às vezes até para você está claro, mas para outro pode não estar. E às vezes a gente se engana. Já aconteceu comigo de eu não fazer pergunta, achar que aquilo estava muito claro, outro tertuliano fez a pergunta daquela questão, e aí eu vi que, na verdade, eu não sabia nada daquilo, não tinha entendido nada, qual era a ideia do verbetógrafo. Às vezes a gente interpreta que é uma coisa e não é aquilo, e aí expande muito. Então, eu vejo que tem esse lado também, do menosprezo, isso não tem tanta importância. Ou a insegurança, né? Achar que aí parte por essa questão da exposição. Eu concordo que é uma outra causa importante essa. É que eu falei, tem várias causas. Eu coloquei aquela que parece que agora, pega mais, mas tem isso aí que você falou, acontece muito. Agora, uma coisa que eu acho que pode ajudar muito ao tertuliano e ao teletertuliano, mais o tertuliano, né? Que chega aqui e fica quieto. Leu o verbete e entendeu tudo. Mas muitas vezes, eu entendi o que eu perguntei para você, mas eu achei que merecia se destacar por uma questão interassistencial. Está entendendo? Então, às vezes, a pergunta não é para você. A resposta não é para você. Outras vezes, você se surpreende, porque aí você pergunta achando que tinha entendido, como ela falou, né? E, de repente, você não entendeu, era outra coisa. Mas eu acho que é muito importante uma postura na tertúlia, né, Arlindo? Não sei se está de acordo comigo. Interassistencial. Perguntar em termos para todos, não é só para você. A resposta, sem dúvida, né? Eu acho esse aspecto fundamental. Interassistencial. Muito importante. Eu acho muito importante. Eu vejo assim também que a pessoa, isso aí da interassistência é importantíssima, mas aí a pessoa, dentro disso, eu, por exemplo, faço pergunta de uma coisa que eu sei, aí a pessoa lá responde, ela vai aprimorar o que eu sei, nunca tem limite que você sabe 100%. Então, eu posso perguntar qualquer coisa, pode perguntar aqui, que no debate aquilo vai se aprimorando, não existe... Essa coisa, eu sei tudo, isso... Essa postura assistencial ajuda muito, né? Eu penso. Porque aí você pode perguntar, com certeza você não está ali só para você. Né? Aí você vai superar a coisa da autoimagem, da vergonha, da insegurança, porque você não está ali só por você, né? Quero endossar o que a Nilce falou, inclusive, porque realmente a gente que não está aqui direto, você, pelo menos para mim, considerado um debatedor pioneiro, né? Porque você era um daqueles primeiros que fazia pergunta e que incentivava, abria caminho para a gente depois perguntar. Isso me aconteceu várias vezes com o Arlindo. Então a gente até falava assim que eram os tertulianos globais, né? Tinha alguns aqui que a gente sabia disso. Mas o que eu queria dizer, assim, no primeiro momento, eu achava que na tertúlia não havia debate, porque o professor Valdo falava, ninguém discordava dele, né? Então, assim, a gente falava em debate, mas falava, mas eles não debatem. Só que como a gente vai mandar a pergunta, esperar que a pergunta chegue, esperar que ele responda, então o debate já tinha acabado, né? Então, assim, eu sou do debate, mas eu tenho um problema, porque
às vezes eu crio polêmica e depois eu vejo que as pessoas ficam cansadas do assunto, né? Então eu ainda não achei o limite. Mas eu acho que a gente tem que encaminhar muito no debate, ou seja, nesse mega pensene que você coloca aqui, discordar é preciso, né? Eu vejo que tem algumas verdades assim, que já são, não são mais relativas de ponta na Conscienciologia, são absolutas de ponta. E ninguém quer discutir, ninguém quer debater mais, já dá aquilo como definitivo. E quando você toca no assunto, a pessoa fala, ah, você é um assediado, leve isso daí para a sua auto-pesquisa, né? Então, eu acho que o Arlindo ele tem autoridade aí, autoridade moral como no debate, para a gente abrir mais isso. Vocês não acham? Não sei o que você pensa disso. Os meus verbetes, automaticamente aqui, ocorre bastante debate, porque dou abertura. A pessoa pode, por exemplo, discordar de mim, fazer o diabo aqui. Agora, também, a discordância ela também tem que existir desde que a pessoa tenha um conhecimento de causa. Por exemplo, na questão da multidimensionalidade, ou um parafenômeno, eu, por exemplo, não tenho tanto conhecimento de causa para discordar, por exemplo, do professor Waldo, que tem um conhecimento teático da multidimensionalidade, também tem essa. Mas, se a pessoa, tendo conhecimento de causa, ela tem ampla liberdade de discordar do que quiser. Mas, mesmo que não tenha, também, né, mas o ideal é com conhecimento de causa. Mas aqui, nós estamos debatendo aqui sobre um tema que já é de debatologia, né? Tem que haver debate, né? Aline, aqui no B, por gentileza. Eu, como ainda sou neófita, na frequência presencial, eu sempre achei, eu esperava... E você fazer a primeira pergunta como uma abertura, porque eu achava que o sistema funcionava assim. Até eu chegar e perguntar para a pessoa, não, mas aquele senhor não tem que fazer a pergunta primeiro para os outros começarem? Ah, que interessante. Não, isso aqui eu trago, é verídico isso. Porque assim, você era o primeiro a pegar o microfone, eu via que o professor Waldo se virava com a cadeira a você, e você foi a abertura para mim, no meu entendimento, como uma pessoa que está muito recém, né, um ano, eu tenho um ano de frequência e não é uma frequência ainda tão assídua na tertúlia, então eu sempre achei que você fosse a pessoa que fosse algo oficial de abertura da tertúlia. Então, assim, eu acho assim que eu me perderia aqui em horas se eu discutir só teática. Mas eu tenho uma pergunta bem pontual, por que que você colocou na sindromologia a superação da síndrome do pânico e que relação, experiência você tem com essa síndrome ou que relação de estudo você tem com ela? E vamos ver, daí eu faço a réplica e a tréplica. Essa síndrome do pânico aqui, quando eu pensei em colocar, é justamente isso do... É o medo da pessoa se expor, que é uma das causas. Ela citou uma outra causa aí que o pessoal não se expõe, que eu também concordo, que é o pessoal que se sente muito acima, e a pessoa que tem receio de se expor, porque ela tem receio de falar alguma coisa que ela vai achar que, não, eu falei bobagem, essa da abobrinha que falei. Mas... essa síndrome do pânico aqui, ela está mais no sentido figurado de uma pessoa que tem medo. Se bem que aqui ninguém, não vai se ver ninguém com pânico aqui. O próprio tertuliário, ele não tem um clima assim, até por efeito de ser uma bolha. Então aqui, tá, foi um termo pânico, genérico, né? Mas vamos dizer, eu quis me relacionar com medo de se expor. Porque na fobiologia,
você foi mais assertivo quando falou da da fobia da pessoa ser criticada, da fobia do autoenfrentamento, da fobia da sociofobia, no caso. Porque a síndrome do pânico, eu sou uma das pessoas que superei a síndrome do pânico. E a síndrome do pânico, ela está assim, associada a vários fatores. E eu acredito que uma pessoa está em alta exposição no tertuliário é porque ela tem a síndrome do pânico, no mínimo, vamos dizer assim... Só que vamos voltar aqui falando um pouquinho da questão da exposição e do tertuliano coadjuntor. Muitos de nós ainda podemos... ainda está vestido do ser social e sentado ao microfone, se expor de uma maneira ainda encapsulada dentro das suas multifacetas ainda, porque nós temos muitas máscaras a ser quebradas dentro do nosso posicionamento de ser social. Se o que apresentamos aqui é como teático, ou às vezes o que apresentamos aqui é como algo mais técnico do nosso conhecimento cognitivo, ou se aqui apresentamos aqui é uma... É algo que seja mais para ajudar o próximo na pergunta, né? As perguntas, eu gostaria de saber de você agora, se as suas perguntas muitas vezes veio pré-formatada por um tipo de insights que você tem, para que as outras pessoas pudessem embarcar dentro da sua pergunta. Ou se todas as suas perguntas foram realmente... de um interesse de conhecimento, de pesquisar, de pesquisador. A natureza das suas perguntas, gostaria que você explanasse um pouquinho. E é isso, e agradecer pela oportunidade de estar aqui agora como coadjuvante do seu verbete. As perguntas têm a ver com autopesquisa, com pesquisa também, heteropesquisa, mas autopesquisa. Mas elas não, as minhas perguntas aqui, elas não são preparadas... Eu posso preparar aqui quando eu leio o verbete. Eles não vêm lá de fora já com uma coisa bem preparada. E mesmo lendo aqui, a coisa vem espontânea. Sabe? Eu vou perguntar alguma coisa, eu olho assim, não é essa. Então, mas ela tem uma conotação. A conotação de assistência é geral, né? Todo mundo que pergunta está contribuindo para assistir, é lógico. Mas, no meu caso, vamos dizer, no caso de todo mundo, ela tem a ver com a pesquisa também. Quando você pergunta, você está se auto-pesquisando e está expondo uma hetero-pesquisa também. Mas o professor Valdo até uma vez tocou que, no meu caso, existe muito de auto-pesquisa. Ele falou, não faz muito tempo, aí na mini-tertúlia, que como eu fico perguntando, e eu fico às vezes consultando muito dicionário, vendo coisas, eu estou fazendo constantemente uma auto-pesquisa, mas todo mundo faz isso, em parte. Agora, ele colocou como um traforce, né? A pesquisa é importantíssima. Agora, a assistência ela ocorre naturalmente, né? Só... A pessoa que faz muita pergunta, que se expõe bastante, que debate, assistência vem automaticamente. Às vezes ele nem está, vamos dizer, focado na assistência, mas ela ocorre. Né? Pode até estar focado que está fazendo assistência. Eu nunca penso, estou aqui, estou fazendo assistência, mas ela ocorre. Com o debate em geral, participação geral, é uma assistência por si só. Eu não sei se... Se você não entendeu, se faz uma réplica. E aí tem uma tréplica aqui. Como... Oi, Arlindo. Aqui, Noa. Mercedes, pode explicar aí, na página 11, em maniologia, as manias que você ha escrito aqui e por que ele considera mania? Porque para mim não é. Mania o quê? Aqui tem várias manias, né? Por isso, mas ninguém... Mania de dialogar, mania de... Ah, é porque a pessoa que faz bastante pergunta, aqui a gente diz, eu não sei, é mania de perguntar, se ela faz muita pergunta. Sim, claro, mas... Se ela discute muito, ela tem a mania de discutir, é isso, né? Ela critica muito, aqui cosmoeticamente, ela tem essa mania.
Sim, mas a mania de dialogar a mim não me parece mania. O diálogo me parece perfeito. E também perguntar me parece perfeito. Mas Mercedes, é o seguinte, essa sessão, a sessão maniologia na enciclopédia, ela é neutra. Tanto pode ter mania positiva quanto mania negativa. A tendência, em geral, é se colocar mania negativa, mas tem verbetes que têm essa apreensão das manias positivas ou neutras. Aquelas entendeu? Estão positivas. Exato. Não é só negativa, não. Por isso, é que eu as vejo todas as que ele ha posto aqui, as vejo positivas. Sim. A não ser que seja uma pessoa que esté dialogando e não deixe falar a los outros e coisas assim. Mas em si mesmo, o diálogo, a pergunta, a discussão e a crítica cosmoética e a profilaxia, tudo isso me parece ótimo, sabe? Isso. Não como mania. É isso que queria que Arlindo... Mas sinônimo de hábito, né? De hábito sair. Mas existe a mania positiva. É, aqui está tudo positivo, inclusive a última, que é a profilaxia da egomania, que é você se superar. A egomania é um negócio negativo, mas se faz uma profilaxia, na verdade, aqui está tudo positivo. Mas também, se você discorda, pode falar aí que não deve ser mania. Não, é que às vezes tem verbete que em lugar da mania positiva se concentra na filia. Mas tem alguns que não, que pedem mais as manias mesmo, como é o caso aqui, na minha opinião, do dele. Eu achei que ficou bom. Aqui tudo positivo. Todas positivas, sem dúvida. Agora, se fosse mania de fumar, por exemplo, negativo. Eu gostaria também de voltar uma colocação ao assunto que estava se falando antes, a questão da sua teática e da assistência, porque eu estou aqui em Foz em torno de 4 meses, mais ou menos, e então, até então eu era uma teletertuliana, né? E sempre me chamou a atenção você nas tertúlias, né? A questão assim da assistência que você fazia, né? Que a gente faz, muitas vezes sem ter noção, pela quantidade de teletertulianos, né, que assistem. Então, eu, no início, eu pensava assim, quem é esse senhor que fala? Ele tem uma voz tão parecida com a do Albert, porque eu trabalhava com o Albert, conhecia a Conceiçologia através dele, então me chamava atenção. Daí, não, mas não é o Albert que está falando, mas quem é esse senhor? Né? Então, sempre, o professor Val até brincava com o Arlindário, às vezes, né, e sempre me chamou atenção. Tanto é que um dia eu estou aqui em Foz, estava na fila ali do restaurante, você estava atrás de mim e falou, eu reconheci a voz. Eu digo, ah, você que é o Arlindo? Não sei se você lembra, isso já faz acho que uns 3 anos ou mais, né? Então, assim, só para fazer uma colocação da importância da assistência, né? Pelas teletertúlias aí, enfim, que sabe-se lá em que parte do planeta está se assistindo, e se tem toda uma, com essa teática aí, uma questão, né, de assistencialidade mesmo. Então, acho que isso é muito importante, só para colocar aqui como exemplo ao vivo e a cores. Então, essa questão seguinte, o teletertuliano, eu falava bastante aqui, eu achava que falava até muita coisa errada, sei lá. Achava mesmo, não era? Achava que, sei lá. Agora, o teletertuliano começou a me dar esse retorno que... Eu falei, mas eu não me acho nada aqui. O teletertuliano achava... Eu não sei, eu tenho algum impacto aqui quando eu falo para o teletertuliano, que é... Eu não entendo alguma coisa de energia, mas eu não percebia isso, achava que falava simplesmente. E o teletertuliano, aí começou a aparecer um monte de teletertuliano que chegava aqui, ô Arlindo! Era gozado. A fama, Arlindo. A fama, mas a fama de falar aí de esse filósofo. Fama tertuliana. Fama tertuliana. Ô Arlindo. Arlindo, parabéns pelo verbete. Aqui na página 10, na ciclologia, você coloca aqui o ciclo, ler, ouvir, assimilar, refletir, dialogar. Eu estava pensando nisso como uma engrenagem
né, alguns dentes da engrenagem, né, e que isso precisa de uma lubrificação, de um óleo para isso não travar. No meu caso, né, o meu trafar seria a última, e o dialogar. Né, eu estou trabalhando em cima disso. Né. Assim, fazendo uma analogia, que óleo você usa no seu dia a dia para lubrificar essa engrenagem? Então, mas aqui nesse próprio ciclo, né? Aqui ele é bem, esse ciclo é bem tertuliano, porque você vem aqui e lê o verbete, aí você ouve o pessoal falando, se assimila, você reflete tudo aquilo e depois entra no diálogo. Ele tem, é bem tertuliano aqui. Agora, esse dialogar, aí vai de cada pessoa tem o seu padrão para dialogar. Eu falo espontaneamente, eu acho que quando se fala espontaneamente, aqui é lógico, desde que se fale coisas coerentes também. Coisas coerentes espontaneamente, elas acontecem, aqui acontece. Eu vim, por exemplo, para esse verbete, eu nem esperava que ele ia acontecer assim. Comigo acontece muita coisa de improviso. Eu não cheguei lá, não, esse verbete, eu vou fazer isso aqui. Não, ele está acontecendo aqui no debate, ele está sendo espontâneo aqui. Tá, né? Nunca pensei que ele ia ser assim. Outros verbetes foram diferentes, esse aqui está muito no debate. Teve um outro também lá, que houve bastante debate, mas esse está sendo o mais diferente de todos. Ele está acontecendo espontaneamente. Vocês estão perguntando, falando, nós estamos conversando aqui. Parece que ele está diferente, não sei o que o pessoal... Agora, por falar nisso, eu também acho, mas é por falar nisso, assim, em relação à pergunta dele, você não acha que essa questão do diálogo, eu tenho a impressão que o próprio desenvolvimento e o aprofundamento assim, do interesse de você querer saber a opinião do outro, eu acho que isso é bem importante para a abertura do diálogo, entendeu? Porque muitas vezes a gente se pega assim, muito em si mesmado, quem gosta assim, de fazer muita reflexão, né? Ler e tal, e aí você pode se fechar para o que você pensa. E aí, do momento que tem aquela consciênciofilia, esse abertismo para querer, o interesse mesmo. Puxa, mas o que será que aquela pessoa pensa sobre esse assunto que eu penso dessa maneira? E aí eu acho que é um fio, né? Um fio que você vai puxando, assim, vai desembaraçando em relação a ampliação assim, do debate, né? Da conversa. Do próprio diálogo. Ele fez até uma pergunta aí no fim, acho que eu também não respondi direito. Alguma coisa do debate, que é engrenagem do debate. Então, do próprio diálogo, né? Próprio diálogo. Agora, essa engrenagem do debate, para mim, ela acontece debatendo. Ela vai acontecer. Agora, individualmente, eu falando bastante em tertúlia, eu debatendo em tertúlia, fazendo pergunta. Eu já tenho um traquejo, vai acontecendo, como eu falei, automaticamente. Eu não, muita gente que eu não condeno, que vem aqui bem preparadinho, eu já não preparo tanto. Agora, tem algumas palavras que eu anoto aqui. Por exemplo, eu anotei aqui contenda, discussões, mas a contenda ela tem também conotação de guerra, é contenda de embate, embate também. Mas aqui eu estou dando, por exemplo, uma conotação dela de discussão. Isso tudo eu pesquisei em dicionário, eu não escrevi assim. Não. Então, agora, o que eu achei que muita gente ia perguntar, porque quando você pega na definição, isso aqui é uma definição do tertuliano, do coadjutor ideal. Mas o coadjutor aqui, tertuliano, a definição é muito mais ampla do que isso. Eu até pensei que o pessoal ia contestar isso até com certa razão, mas aqui tá para pegar no pé mesmo de, vamos dizer, o ideal lá, tipo, dar um exemplo, por exemplo, do Loche na mini-tertúlia, que é o que levanta a bola da mini-tertúlia.
Mas qualquer pessoa que faça pergunta, discute, e o que eu falei, mesmo que ela fique calada aqui, ela é uma coadjutora. Eu pus o ideal aqui para chamar atenção. Mas se fosse por uma definição aqui, seria bem mais ampla. Não sei se o pessoal percebeu. Eu falei, vamos perguntar isso. Mas, Arlindo, eu acho que também uma coisa que, pelo menos eu observei você, que é muito conhecido pelo Telo Tertuliano, é a frequência tertúlia. Isso é, talvez seja o combustível que mantém a engrenagem em funcionamento, que ele perguntou. O que você faz, né? Para você manter a engrenagem, essa engrenagem que ele estava perguntando. Eu acho que é a presença na tertúlia, que Arlindo não falta a tertúlia, ele está sempre aí. Agora, na tertúlia aqui, eu vou começar, eu andei faltando aí com os problemas. Nós sentimos sua falta, mais, viu, Arlindo? Até porque também eu sou da equipe de revisão. Então, realmente, a frequência, as tertúlias, ajuda a você... Claro. Eu levei um mês para abrir a boca aqui. Agora eu não paro mais de falar. E você, hein? E você da Ribalta, hein? Agora, uma outra coisa que eu vejo, a questão da mini e da tertúlia, né? Tem muita gente, sem querer falar nomes e também criticar ninguém, mas achando que a mini já basta, né? Aqui é um complemento importante também, né? Ficar só restrito à mini tertúlia, que é lógico que tem presença do professor Valdo, mas a presença aqui também é muito importante. As duas coisas, né? Fazer um apelo para o povo aí, né? Ajudando. Eu vejo, inclusive, a questão da participação nossa na tertúlia até como um para-dever, assim, um para-dever de casa, do tanto que a gente aprende na mini tertúlia. Então, seria pensar, pesquisar, teatizar, vivenciar, escrever, produzir, fazer verbete, debater, colocar online aí as ideias, né, tudo que a gente vem vivenciando. E as verpões da mini tertúlia, eu acho que é uma engrenagem, realmente. É um pacote, vamos dizer assim. E eu concordo... em parte com você, viu, Arlindo? Eu acho que ainda tem muita gente esnobando a estrutura da CCCI. Não só o tertuliário, mas muitas estruturas, muitas equipes, infraestrutura já organizada, e a gente esnoba, né? Não aproveita completamente, por imaturidade, eu acho, enfim. Mas, enfim, vamos aos poucos... que bom que a estrutura existe, que o mecanismo existe, né? E eu acho que essa inserção nossa de mini peça, vamos assim fazer uma metáfora, né? Mini peças intermissivistas no maxi mecanismo da CCCI é um exercício de autoinclusão ainda a ser aperfeiçoado, né? Eu acho que é uma coisa até para a gente pensar, puxa, como é que eu quero ser mini peça do Marx, mecanismo, do Cosmos e tal, se eu tenho dificuldade de ser uma mini peça do Marx, mecanismo da CCCI. Né? Então, para a gente pensar aí. Então, eu gostaria até de pedir desculpa, você, estou entrando, que é complementar essa pergunta da efeitologia, os efeitos proexológicos. Eu acho assim, por exemplo, o verbete exposto aqui realmente é a teática, realmente é a ação, é a resposta nossa, da nossa apreensão de tudo que nós estamos aprendendo dentro da Conscienciologia, estamos aprendendo com o professor Valdo, na mini tertúlia, né? Então, quando a gente coloca aqui um tema nosso estudado, expõe, a gente coloca para o outro uma oportunidade também para nós nos escutarmos, né? Qual o feedback que a gente tem enquanto aquele tema de pesquisa e também quanto o outro nós estamos ajudando, estamos assistindo, né? Então, é uma interassistência. Assim como o Arlindo colocou, a gente tem tido a oportunidade, acho que todos os
verbetólogos, né, têm tido essa oportunidade de receber esses feedbacks dos teletertulianos. Puxa, aquilo que você colocou é o que eu gostaria de ter, né, colocado, ou às vezes perguntas mesmo, mesmo não sendo verbetólogo aqui, expondo o seu tema, mas na sua pergunta, muitas vezes o teletertuliano fala para a gente que aquilo que ele estava com vontade de perguntar, mas a pergunta dele talvez não veio ao ar, ou ele não fez essa pergunta, e foi respondida. Então, é muito importante que a gente... essa colocação do Arlindo, eu achei assim, sui generis, que mesmo, que ele não já saiba o assunto, mas ele pergunta, porque tem muitas outras pessoas que não sabem. Como nós não dominamos todos os temas, e os temas de cada verbete eles são diferenciados, então a gente está fazendo muita assistência ao outro ao se perguntar, ao se colocar, né? Acho muito importante isso. Agora, tem uma coisa sobre isso que você está falando, que a Anália colocou também, e que eu acho que é bem importante a gente pensar, que é a própria formatação do verbete, né? Como o verbete é sintético, ele é formado por sínteses, né, ideativas. E tem sínteses aqui, vamos dizer assim, que são já verdadeiros... ícones, assim, da exemplo, COS, CPC, né, teoria da evolução, enfim, estado vibracional, sinalética energética, que inclusive tem em todos os verbetes. Mas, ainda assim, o cotejo desses itens já mais conhecidos, estudados e aprofundados com o tema do verbete, já dá um outro caldo aí de apropriação de ideias, de expansão. E aí é uma coisa que eu acho que é muito interessante na questão dos debates e da própria escrita do verbete e da participação de cada um de nós e, claro, fundamentalmente do verbetógrafo, que é essa apropriação de conceitos ultra fundamentais da Conscienciologia em relação ao tema da nossa pesquisa. E que dificilmente, isso já me ocorreu, acho que você que relatou também, né, Nilce, já me ocorreu. Eu até enquanto revisora do verbete, muitas vezes, eu revisei o verbete, entendi, fiz uma associação que eu considerei completamente lógica e coerente com a temática, e a hora que o verbetógrafo explicou, ou porque eu perguntei em alguma reunião específica, ou durante a própria tertúlia, eu verifiquei que era uma outra abordagem também, até mais ampla e mais convergente ainda com o tema. Então, isso eu acho que é uma... Para mim, esse é um dos pontos mais inteligentes desse confort da enciclopédia, porque isso, então, complementa e... Acho que mais do que complementa, é um dos pilares, na minha opinião. Não sei o que vocês pensam, mas é uma dos sustentáculos dessa questão da técnica da circularidade e da exaustividade da enciclopédia da Conscienciologia, da Conscienciologia em geral, né? É essa capacidade, no caso aqui falando da enciclopédia, é essa capacidade de cada verbetógrafo aprender um pilar, um eixo, algum eixo, algum mini eixo da Conscienciologia e fazer aquela apreensão colocando a sua auto-pesquisa e relacionando diretamente com o tema aqui apresentado. Então, eu acho que isso, por si só, já dá toda uma abertura aí de neo-verpões, né? Que é aquela coisa que o professor Valdo tanto fala, muitas vezes, que ele faz aquela abordagem de vários flancos do mesmo objeto, né? Porque, às vezes, eu não entendo de um jeito, você não entende de outro, e alguém vai e entende daquele outro. E é aquela ficha que cai para a pessoa que está precisando. Né? E, por exemplo, você tem um binômio, trinômio, sei lá, que ele se repete. Aí entra esse processo da circularidade. No meu verbete, ele tem uma conotação diferente de outro verbete. O mesmo binômio, o mesmo trinômio, o mesmo... e aí a pessoa pergunta aquilo
mesmo sabendo do conteúdo já de outro verbete, mas ela quer que se insira nesse contexto. Né? Acho que mais ou menos isso. Eu acho também, eu penso que, por exemplo, alguém colocou, acho que foi, não sei se foi a Márcia ou a Nilce, não lembro, alguém colocou essa questão de que, às vezes, a gente não debate um assunto colocado pelo próprio professor Valdo. É porque, a gente, na minha opinião, tem uma problemática aí, ou solucionática, enfim, que é a questão da holomemória, do parapsiquismo e dos nossos cões recuperados com as informações que nós recebemos no curso intermissivo. Então, eu acho muito interessante que, às vezes, vem aquela informação ultra arrojada, ultra de ponta, por exemplo, a questão da pré-intermissiologia. Né? Nossa, maior verpom, nunca tinha parado para pensar naquilo. Contudo, a hora que ele falou, eu falei, ah, tá, tudo bem, como se... Ah, mas é isso mesmo, óbvio, tem que se preparar, porque vou querer o quê na próxima intermissão? Então, aquilo fica como... Cai tão redondo, tem tanta lógica, faz tanto sentido... E aí entra a questão da recuperação de cões e, provavelmente, informações que a gente já teve no curso intermissivo, que fica até difícil você refutar, né? Você debater no sentido da refutação daquela proposta, daquela colocação. E aí eu acho que tem uma coisa também muito interessante, assim, voltando aqui para a questão dos verbetes, né? Que a enciclopédia nos obriga, pelo menos para mim funciona assim, nos obriga a aprofundar itens que você acha que você já sabe e que você... Ai, nossa, o conhecimento que você tem é ultra superficial. Você não desceu um milímetro ali de aprofundamento. E essa justamente essa técnica da circularidade, da exaustividade... ela obriga você a minimamente aprofundar alguma abordagem sobre aquele assunto, fazendo a questão das correlações, né, Arlindo? O professor Valdo, até ontem, acho que a maioria aqui devia estar na mini-tertúlia, mas para quem não... os teletertulianos aí que depois vão ver nosso debate aqui, ele comentou, foi comentado a questão da importância do pensamento analógico, né? Alguém perguntou sobre a relação disso com para-direito, não foi? Direito intrafísico e para-direito, de fazer essa analogia. Né? Então, eu fiquei pensando, puxa, a analogia que a gente faz das verpões da conscienciologia com o nosso tema de verbete, puxa, como ajuda. Né? Ajuda a gente a entender um pouco mais a coisas que a gente não tem ainda, sinapse ou aquela cognição mais avançada, né? Dulce, sobre isso eu queria falar um pouquinho mais também. Realmente é difícil de criticar as ideias que são trazidas pelo Valdo, porque ele fala com uma maior tranquilidade. Não, o Serena não esteve aqui, então a gente tem o nosso nível de percepção. Ah, então tá. Então tá, né? É bastante natural, lógico, claro, mas claro. Como é que você vai dizer? Não era um Serenão, era evoluciólogo. É difícil. Mas eu vejo que no sentido de corroborar mais, a gente fica mais na questão de questionar. Então, como é que foi? O que ele trouxe? Qual foi o pensênio? O que chamou? O que fez a conexão? Né? Mas o que eu vejo que aqui é uma vantagem, claro que a minha tertúlia é super importante, eu gostaria até de conseguir participar mais, por conta do trabalho, acabo não podendo participar muito. Mas aqui o que eu vejo nos flancos que a Dulce trouxe, Arlindo, é que o fato de você, ou do verbetógrafo, estar sentado aí trazendo a teática dele sobre o mesmo ponto, faz toda a diferença. Né? Então, é o mesmo conceito, é lá o conceito da Proex, é um conceito específico, mas quando a pessoa traz toda a carga teática, o nível de associação de ideia para entender é outro. E a teática do verbetógrafo faz com que a gente tenha níveis de associação mais aprofundado, diferentes do que nós teríamos com a mesma ideia com o nosso conhecimento. Então, exatamente. Aí são milhões de flancos. E aí, só pensando, né, Fabiana, que a questão da teática também já tem uma gradação aí. Uhum. Né? O simples fato de você aprender uma ideia teórica
e fazer uma correlação e ter uma outra ideia sobre aquele assunto, na minha opinião, já é teática. Você já abriu. Não necessariamente, por exemplo, você tenha tido uma vivência, tive uma entrevista ontem com o Serenão e tal, não, mas o simples fato de você fazer uma correlação de uma possível entrevista com o Serenão com algum tema de pesquisa já dá toda uma envergadura de apreensão teática do tema, né, do assunto. Já, isso tudo já vai enriquecendo aí o seu, vamos dizer assim, neuroléxico aí sobre o assunto. É isso que acho que vale a pena continuar, chamar o pessoal. Agora, você quer perguntar para ele? Que eu queria perguntar, Arlindo, sobre a questão do trio Parada Dura. Eu queria que você falasse sobre isso. Qual foi a importância disso para o seu desenvolvimento aí de coadjutor? Então, o trio Parada Dura ele surgiu justamente porque eu fazia muita pergunta demais e frequentava demais e no meio tinha muita coisa de abobrinha, como eu falei. Aí fui perguntando, e daí tinha o Jarbas Durso também, que fazia muita pergunta, e mais o Adélio. O Adélio também sempre faz. Adélio Conte. Aí o Valdo pegou isso como trio Parada Dura. Aqui. Foi da época ainda do Salão Verde, né? Salão Verde. Foi assim, quase jurássico. Porque a gente participava demais, extrapassava. Ultrapassava todas as expectativas em termos de perguntas, de variedade de perguntas. Aí foi assim que surgiu. Aí o professor Valdo começou com esse processo do trio Parada Dura. Isso pegou também. Pegou. Agora, Lindário, que surgiu também depois, porque eu consultava muito o dicionário, né? Aí o Lost lá, não é o Arlindário, porque a gente estava sempre vendo o dicionário. Arlindo é uma outra coisa que surgiu, mas o trio Parada Dura é o excesso de pergunta que a gente fazia, uma coisa de louco. Tinha uma época, não sei se o pessoal aqui lembra, mas teve uma época, no início das tertúlias, que a pergunta não era nem não chegava a ser pergunta, era crítica mesmo, era sobre as vírgulas dos verbetes. Tinha uns debates, umas polêmicas, se tinha ou não tinha vírgula ali. Que aquilo ali estava errado e era uma confusão. Não, tinha uma confusão, porque, às vezes, detalhinho bobo de... Né? Problema aqui de achava uma coisa, podia ser erro ou não, e ficava discutindo, martelando. Mas, hoje em dia, já... por exemplo, eu aprimorei muito de, hoje em dia, fazer perguntas mais elaboradas. Também, que, antigamente, eu, tudo que todo surgia na cabeça... Todo mundo foi amadurecendo, Arlindo, aqui no ar. Falando da participação... Deixa a Tânia lá, depois você vai. Tá, obrigada. Na primeira página, aqui na Fatologia, no finalzinho da segunda linha, os debates tertulianos impulsionados por lampejos de lucidez. Já que você é um grande perguntador... Você pode falar um pouco desses lampejos de lucidez? Como é que você faz? Como é que você... Não, é isso... Como é que você procura esse lampejo? Então, mas eu quis dizer, em geral, aqui, né, eu não quis falar que isso aqui é de mim, mas é muita pretensão, né? Mas o lampejo de lucidez ele acontece, você vê que de repente... Lucidez dos amparadores, né, Arlindo? Lucidez é porque ele recebe insight de amparador. Daí tem um lampejo, assim, coisa repentina, faz uma hiper-pergunta, hiper, que eu digo no bom sentido, mas é lógico, eu não estou dizendo aqui de muita gente aqui faz, tem esses lampejos, né? Eu, talvez, muito de vez em quando, posso ter um lampejinho aí, mas... Isso não... Tá modesto, né, você não acha que é um lampejo de lucidez ou de alguma oportunidade quando você, no meio de 3, 4, 5, 6 páginas, você escolhe alguma coisa para perguntar? Né? Aquela escolha já é um lampejo também. Já é um lampejo, né?
Mas eu, quando eu pensei nesse lampejo, é mais esse insight extrafísico mesmo. É. E isso existe. Isso existe porque, às vezes, eu pergunto coisas aqui que eu nem imagino. Mas como que eu perguntei isso? Como é que eu falei isso? Arlindo, agora na psicologia, na segunda linha, tem um item que está a interação. Já falaram isso? Porque eu cheguei um pouco depois, já falaram, né? Na psicologia. Eu estou achando que isso não é uma interação, é um ciclo, não é não? Qual é? Ó, na psicologia, primeira, segunda, terceira, quarta. O quarto item está a interação. Verbetógrafo, expositor, Tertuliano, coadjutor. Aí não é local. Está no local errado. Mas eu acho que vai corrigir. Você acha que é mais ciclo? Eu acho que é mais ciclo. Por não sei o que você acha. Não, eu acho que você ficaria melhor como interação, mas enfim, verbetógrafo, você aí. É as duas coisas, né? Eu acho que eles. Mas aqui, como tem o termo interação, talvez fosse bom botar interação, mas interação, eu já ele não mais... deixa de ser ciclo também. É porque está falando ciclo. De pessoas, né, gente? É complicado um ciclo. É? É, eu particularmente acho que mais interação, porque é interpessoal, né? Você não acha lindo? Né? Vai ficar estranho esse ciclo. Deixa eu ver. Então, faça uma troca. Certo? Então. E muito obrigada. Parabéns, hein? Obrigado. Nilce, eu tenho a impressão que é mais interação mesmo. Na interaciologia mesmo, que a gente estava falando da questão da participação nas tertúlias. Então, na interaciologia, na primeira linha, quando você fala da interação, discussão local, repercussão multidimensional. Aí eu queria que você desenvolvesse, falasse mais disso. E também, na quarta linha, a interação loco intrafísico, loco extrafísico. Então, primeiro a interação, discussão local, repercussão multidimensional. Bom, é lógico, porque aqui tem tudo a ver com a tertúlia, que a discussão é aqui dentro, né? O debate, a dialética é aqui no local da tertúlia, do... Aí a repercussão é multidimensional. Aqui, evidentemente, que existe uma repercussão multidimensional, é mais do que evidente por todos os parafatos e fatos constatados aqui, muita coisa muito constatado mais pelo professor Valdo, mas que também muita gente pode constatar essa repercussão multidimensional. Agora, por quê? Veja um exemplo que aqui sempre tem o pessoal que está intermissivista lá, que vem de interlúdio aí, e vem aqui assistir. Uhum. Isso é um exemplo, mas ela tem uma repercussão também cósmica, multidimensional. O que acontece aqui, ela... repercute no cosmos, mas vamos dizer, aquela repercussão imediata, multidimensional, ela repercute lá para o interlúdio, vem aqui as consciências que frequentam aqui, até serenões, aqui, e tem uma interação com o extrafísico, com a multidimensionalidade, é evidente. Agora, o outro qual que é aqui? Loco intrafísico, loco extrafísico. Então, aqui tem um loque, esse loque geralmente tem um loque interno e loque externo. Eu fiz uma extrapolação aí do intrafísico e extrafísico, que não significa a mesma coisa, mas esse loque, né, pelo que eu vi, fiz uma pesquisa da Conscienciologia, se eu estiver errado, os psicólogos me corrijam, é um comportamento, uma postura, né? Se for o interno, é um comportamento, uma postura pessoal. E um domínio também das manifestações, e agora no extrafísico, ela pode ter também uma conotação. Ali também um loco interno e externo, aqui também loco interno e externo. São coisas diferentes, mas aqui está querendo dizer um loco em geral,
do intrafísico e depois um lock. Local of control, né? Local de controle. É. Abreviatura, né? Também é um local. E é um comportamento nesse local. E depois tem um comportamento no local extrafísico. Mas tem um interno e externo. Aí os psicólogos sabem muito mais do que eu. Agora é interessante essa relação. Um influenciando o outro, é. É interessante a questão de quando que os paratertulianos e os amparadores entram em cena e dão os toques e as inspirações, né? Ou quando que é que parte da consciência do verbetógrafo, enfim, nossa aqui, né? Relação interessante. Agora, pessoal, eu vou fazer aqui umas perguntas, de todo modo, embora a gente ainda esteja offline. Não é isso? Continuamos offline, pelo que eu entendi. Posso fazer uma pergunta também? Quem quer falar? Aqui em cima. Pode, Keiko. Deixa eu só... Você pode fazer, mas eu vou... Deixa eu só fazer, que de todo modo a gente fica gravado, entendeu? Então eu vou fazer umas perguntas dos teletertulianos. A gente vai responder, eu faço para a Arlindo e depois você entra. Tá bom? Então, esse teletertuliano, particularmente, todos os dias ele manda perguntas. É muito interessante. Ele participa muito, bastante das tertúlias. Ele pergunta sobre a pensenologia, na página 9, primeira linha. Como os teletertulianos podem melhorar seu holopensene pessoal da debatologia evolutiva, auxiliando assim as tertúlias à distância? O próprio holopensene pessoal, o holopensene pessoal, ele está no debate, ele tem um... Aqui está falando de um holopensene pessoal da debatologia. Bom, você colocou na primeira linha da pensenologia. Ele tem um posicionamento aqui no debate, né? Inserido num holopensene da debatologia, que é pessoal da debatologia evolutiva. Agora, ele está inserido aqui num contexto que o próprio holopensene do local tem uma influência grande nele, e ele tem uma influência para também construir um holopensene aqui no local, né? Com o debate, a partir do debate. Então, ele tem que ter uma sinapse de debate e promovendo essa formação do holopensene voltado para o debate, né? Assim que eu entendo o que eu fiz aqui. Agora, o pessoal também pode dar opinião do que acha aí, né? Nessa questão, a própria Dulce. Eu vejo assim, como uma retroalimentação do pensene, né? Tem o pensene do verbetólogo, né? Ele expõe o seu pensene através do tema, e como vários debates, várias pessoas perguntando, vai formando um holopensene, ou seja, o holopensene do tertuliário. E o tema, até como a exposição anterior da Dulce, ele vai ampliando, né? Vai tendo vários ângulos dentro de uma mesma temática, mas vários ângulos de pesquisa, vários ângulos de olhares dentro daquele mesmo tema, né? Então, é isso que é essa ampliação, esse boom do debate, né? Isso que é importante, né? Essa cosmovisão de um tema só, único, proposto pelo verbetólogo, mas que ele vai além da proposição do verbetólogo, né? E como até o Arlindo colocou, ele não esperava, neste momento, com este tema, que viesse a ter tantas perguntas em cima do próprio tema. Então, mexeu com todo mundo, né? Então, mexe com vários pensenes e forma um holopensene. Eu vejo dessa forma, não é isso? Agora, eu não sei, eu também não respondi. Ele perguntou sobre o enriquecimento. Você quer que eu leia de novo? Eu também não respondi o enriquecimento. Quiser ler de novo. Quer que eu leia, Lindo? Ele pergunta como os teletertulianos podem melhorar o seu holopensene pessoal da debatologia evolutiva, auxiliando, assim, as tertúlias à distância.
Eu penso que ele também deve estar se referindo àquela colocação sua, Márcia, de a pessoa estar à distância, ela não tem a interlocução direta, né? Então ele faz a pergunta e aguarda uma resposta, enfim, realmente o debate fica mais prejudicado. No caso do Tertuliano, ele mandando as perguntas. Agora, exatamente, agora eu acho que, como vocês colocaram aí, só complementando, o simples fato dele participar diariamente, por exemplo, claro que nem todos podem e tal, mas, com certeza, o holopensene de quem está participando diariamente das tertúlias online, com certeza, a pessoa vai até tomando, vamos dizer assim, intimidade com o conforto do verbete. Porque eu acho que isso é uma coisa que inibe a pessoa que não conhece muito bem como funciona a estrutura do verbete. Eu tenho a impressão que, quando ela toma uma certa intimidade e aprende melhor a ler o verbete, é claro que ela vai poder melhor debater, achar possíveis furos, propor algum contraponto das ideias expostas, né? Mas então eu acho que no caso dele, eu acho que uma coisa que pode ajudar quem está à distância é tentar fazer associações entre as sessões do verbete, e com isso já tentar fazer algumas perguntas cruzadas, que eventualmente aparecem, né? Aqui mesmo, no tertuliário, algumas pessoas fazem aquelas associações entre algumas sessões e já faz aquela pergunta que ela em si já incita ao debate, né? Então, mas ele participando, ele vai enriquecer o processo. Agora, o fato de fazer a pergunta de longe não deixa de ser um debate. Claro, também, claro. Faz pelo... Claro, já está levantando a bola, né? Porque tem aquela coloquiologia que acabamos esquecendo, né, Arlindo? Não sei se você colocou na perfilologia do levantador de bola. Não, né? O levantador de levantador bola, de bola não. Entrou ou não entrou? Eu acho que devia constar aqui. Ele ia entrar na sinonímia. Porque... Eu pus esse termo, não gostaram. Você tinha colocado e foi retirado. Mas mesmo na sinonímia. Não, mas não, nem tanto como sinonímia, mas acho que daria aí na coloquiologia. Em outro local. Ou na própria fatologia. Pode ser, eu acho que é bom. É interessante aí, você tinha sugerido. Porque ele vai... Porque ele está de acordo com a definologia. Eu acho a coloquiologia ótima, às vezes ela dá um tchan assim na ideia proposta. Então, a minha pergunta legal, é porque quando, às vezes a gente está ouvindo depois, né? Raramente dá para ver no horário. Aí, quando a gente está ouvindo, a gente fala, puxa, eu queria ter perguntado isso, daqui a pouco vem a pergunta que a gente queria estar fazendo. Então, eu acho que esse holopensene, ele vai se perenizando na medida que a gente vai ouvindo quando pode, né? E ele tem esse papel de abridor de caminho para as perguntas, eu acho legal. Agora, esse retorno do Tertuliano, aconteceram vários deles falarem isso. Não, você perguntou o que eu queria perguntar, mas vários falaram, não é só achar que... E eles vêm e falam, é porque parece que o Tertuliano... Ele vem aqui, é mais espontâneo. Os outros, porque lá parece que está de longe, não sei. Ele entra no... É gozado. Mas tem muita gente aqui que participa. Arlindo. Deve falar de outros também. Arlindo. Oi. Então, eu senti falta, né? Justamente queria tocar aí no item que você colocou no coloquiologia. Mas antes, né, eu queria comentar que eu senti falta... Né, dessa recomendação que a gente tem ali logo na entrada, para não ficar invariavelmente calado neste recinto. Né? Daí, mas, quando eu li a sua definição, eu entendi, porque se está calado não é debatedor. Né? Mas, como você colocou ali na coloquiologia, quem cala consente, então, daí eu queria perguntar se você... Né, pensou, não lembrou, ou se não faz sentido colocar essa recomendação no seu verbete, e também comentar essa frase, né, quem cala consente, parece que é um pouco diferente dessa recomendação. Você poderia comentar? Essa recomendação do quê? Que eu não entendi a recomendação. A recomendação dela, aquela para vocês, seria a recomendação no verbete. Entendeu?
você não teria interesse em colocar, né? Chamar a atenção dessa recomendação, aquela placa que está ali na parede. O cara concentra assim. Mas aí você recomenda o quê? Não, olha só, ali na recomendação diz para não ficar calado, invariavelmente calado neste recinto, não é isso? É, pode ou pegar o que está até escrito lá e botar. Pode ser, inserir aí. É, pode inserir. Agora o complementando, então, agora comentar entendi. Quem cala consente. O cala consente, esse aí também é um ditado aí muito conhecido, né? É que se a pessoa está num debate, ela fala, todo mundo debate, fala aqui, fala, ela fica calada, ela está consentindo com o processo aí todo. Mas já vem da, parece que é da antiguidade, quem cala consente. Quer dizer, se a pessoa... Também ela está com uma outra. A outra fala, ela fica calada, ela está consentindo. Se bem que tem uma hora que é bom ficar calado, né? Depende. Porque você vai retrucar, você pode criar problema, mas se cala consente, ele quer dizer, se uma pessoa vem e fala, e você fica calada, você está consentindo com o que ela fala, em tese. Assim. Sim. Mas aqui no debate, aqui no tertuliário, aqui com relação também, aos verbetes, né? Também aqui, a mesma coisa. Aqui também, esse quem cala consente, bom, a pessoa não participa de nada, ela deu um ok para tudo que está acontecendo. É mais ou menos isso, né? Mas quem cala consente aqui. Agora, o ideal não ficar calado, mas... Isso o professor Valdo tem falado sempre, tem aquilo ali no lá em cima falando que tudo sobre isso, né? E bom, enfim, o importante é participar. Agora a própria definição ela destaca isso também. Vamos lá então, Arlindo, temos aqui perguntas, estamos online. Então, continuando, só quero reiterar que esse teletertuliano ele faz perguntas diariamente. Mais uma vez, a gente conta aqui, espera, com uma certa ansiedade cosmoética, o verbete seu, tá certo? E vamos lá, então. Na filiologia, página 11, ele pergunta como podemos aumentar a tertuliofilia nos intermissivistas faltantes a tantos debates existentes nas ICs. Então, ele falou da filiologia. Ele falou em geral. Como podemos aumentar a tertuliofilia nos intermissivistas faltantes a tantos debates existentes nas ICs? O pessoal que fica mais ausente, né? Como é que a gente pode fazer para melhorar isso? Para melhorar, por exemplo, o próprio verbete hoje ele tem uma mensagem para melhorar isso. E acho que sempre está ocorrendo aqui um pronunciamento da própria pessoal aqui para melhorar essa participação, né? Essa participação é importante por si só. E a participação não é só também porque faz pergunta, porque debate o próprio campo aqui, a bolha energética, etc. Mas a pessoa tem que ter, para ela participar... Ela tem que ter aquela vontade dela de participar. E para ter vontade, bom, a gente pode tentar influenciar, né? Mas quem decide é ela. Professor Arlindo, em Efeitologia, página 10, você coloca o efeito halo do acúmulo de horas de autopensenização conjunta. Vejo a tertúlia todos os dias desde janeiro de 2013. E participo fazendo perguntas. Hoje, 6 meses depois, posso concluir que minha pensionização mudou, reciclei atitudes e condutas que há muito tempo havia identificado. Qual o efeito da sua pensionização acumulada em horas de debates e estudos da conscienciologia perante sua família e amigos? Frequentemente, tens a necessidade de te calar? Poderia comentar? Ela está falando de Madrid. Então, mas aí
ela quer saber de mim. Encantou você, Arlindo. Qual o efeito da sua pensionização acumulada em horas de debates e estudos da Conscienciologia perante sua família e amigos? Bom, eu falo mais perante a mim mesmo, né? Para os outros, eu falo o efeito que dá do pessoal que participa aqui, e os teletertulianos. Mas é aquele negócio que quanto mais se participa, se aprimora mais. Também na questão do... Porque aqui ele está falando o efeito halo do acúmulo de horas da autopensinização conjunta. A autopensinização conjunta, ela vai aprimorando a pessoa também no debate. É um movimento, vamos dizer assim, contínuo de aprimoramento. Eu falo em relação a mim, algum retorno que eu tenho de teletertuliano, parece que meu debate está um pouquinho... Agora, Linda, ela faz uma pergunta que eu acho interessante, quando ela pergunta, a segunda pergunta, né? Frequentemente tens a necessidade de escalar? Eu acho, não sei se você quer responder, que eu queria comentar alguma coisa. Ela quis dizer o quê? Frequentemente, se existe a necessidade de calar. É, na verdade... Tem horas que há necessidade de ficar calado mesmo, mas aqui, vamos dizer, o foco não é esse, mas tem hora que preciso calar, né? Tanto aqui como fora, né? Também não sei o que você acha, quiser dar opinião. Não, é que eu queria fazer esse comentário, a gente entende, ela mora em Madrid, não sei assim, o nível de envolvimento dela, por exemplo, com alguma IC ou as atividades da Conscienciologia, mas eu penso que isso é uma coisa que a gente deve considerar bastante, por exemplo, uma coisa é a pessoa que mora na Cognópolis, Foz, por exemplo, que a gente respira no cotidiano, enfim, praticamente 24 horas Conscienciologia, né? A maioria das pessoas que eu acho que moram aqui, né? Pelo menos uma boa parte delas. A outra coisa é a pessoa que tem o contato, por exemplo, ela que a mesa está vendo a tertúlia, a gente não sabe o nível de despojamento que existe no entorno das pessoas que convivem com ela e, de repente, ela pode estar passando por alguma necessidade de fazer uma missão superavitária. Então, eu acho que isso é uma coisa séria para nós, conscienciólogos, pensarmos, né? Para a gente saber buscar aí dentro aí da própria paradiplomacia, de saber dosar a fala sobre a Conscienciologia, a fala sobre o nosso conhecimento. Uma coisa é você ser exemplarista, ser coerente com o que você sabe, conhece da Conscienciologia. A outra coisa é você desandar a falar e a comentar com qualquer pessoa sobre a cognição conscienciológica, né? Que eu acho que é um problema para quem vive num meio assim mais diverso e, enfim. Eu, por exemplo, quando eu viajo, que eu vou para visitar parentes e tal, é claro, você tem que recolher. E eu atuo aí mais sob demanda e não... É totalmente diferente da autopensionização daqui, né? Porque ela está falando... ela levantou a questão da autopensionização conjunta. Né? Agora, e que isso, para quem não está aqui numa Cognópolis, eu acho que dá uma alteração. Não sei o que vocês pensam, principalmente quem não mora aqui. Né? Eu tinha entendido outra coisa, mas é lógico, lá fora é isso que se falou. Na SOCIM, vou abrir só se houver oportunidade. Se der em cancha para abrir, eu me abrir, porque o pessoal ir fora, eu começar a falar tudo de consenso, aí vai... Por exemplo, eu estou fora aqui. É muito mais difícil. Eu falo de outras coisas, mas saber lidar com isso. Se eu falar alguma coisa que tenha a ver com a Conscienciologia, indiretamente, agora falar diretamente, quase nada. Agora, o professor Arlindo, na Principiologia, página 10, segunda linha de baixo para cima, poderia explanar o princípio dual da polaridade? É aqui na... Principiologia, página 10. Página 10, segunda linha, de baixo para cima. É o princípio dual da polaridade, né?
Então, é porque você, levando isso para o debate, você tem a polaridade, a polaridade significa polos diferentes aí na questão do debate, né? E no debate, o que é oposto seria o polo diferente. Então, aqui está um sentido, vamos dizer assim, até figurado, de mostrar que existe um princípio, vamos dizer, do debate, que ele é dual, tem dois polos. Agora, lógico que pode ter mais polos aqui, mas aqui tá colocando dois, né? É como se houvesse um diálogo. Esse diálogo, ele funciona pela polaridade dual aí. Mas tudo focado na questão do debate mesmo. Agora, tem uma pergunta aqui genérica. Ele pergunta, essa pergunta lembra uma que foi feita ontem. Ele pergunta, na escrita de um artigo, o ato de citar as mortes provocadas pelo socialismo, capitalismo e cristianismo e também as possíveis causas da homossexualidade, com o intuito de se fazer atares, pode evocar consequências patológicas? Claro, obviamente que sim. Principalmente se você está escrevendo, no ato, tanto pelo ato da escrita, quanto pelo ato da leitura, né, no futuro. Então, aí o que a gente recomenda é você pensar no seu próprio gabarito, né, enquanto escritor, enquanto autor, a sua tara parapsíquica, a sua tara assistencial, a sua capacidade assim, de fazer desassim, de mexer com as energias e se manter rígido, né, mexendo com esses temas mais densos, vamos dizer assim. E uma coisa também que você tem que cuidar é para não ficar expondo a questão da cosmoética, né, da exposição demasiada de pessoas que... eventualmente você pode estar provocando aí algumas celeumas evitáveis, né? Então, procurar aí dosar esse tipo de apontamento e de tema, né? Mas é claro que você pode, com isso, também fazer muita tares, enfim, ajudar aí as pessoas. Agora, o professor Arlindo, no item Filosofia, página 9, segunda linha, favor ampliar a dialética cosmoética sendo o procedimento holofilosófico do Tertuliano. Então, essa dialética aí é tudo, ela está bem numa ampliação muito grande da holofilosofia. Agora, a holofilosofia é um processo, vamos dizer assim, bastante que extrapola cosmicamente tudo. Aí você pode colocar o universalismo, o estado mundial, todo um monte de coisa que está nesse objetivo da holofilosofia. Mas existe uma dialética cosmoética. A dialética aqui, nossa, já é cosmoética, né? Agora, ela é um procedimento holofilosófico, porque aqui... existe muita coisa da holofilosofia, né? A própria conscienciologia, muito conteúdo. O conteúdo da conscienciologia, em grande parte, é holofilosofia, né? E aí, esse posicionamento conscienciológico do Tertuliano, ele traz consigo já um conteúdo holofilosófico, que tá, a holofilosofia está dentro da filosofia. E é puxado por um procedimento cosmoético que é nosso. Aqui nós temos um procedimento cosmoético no debate. O debate nosso aqui, ele é cosmoético. As pessoas podem divergir, fazer o diabo, mas elas não existe aquele diálogo como existe, por exemplo, aí por fora, que o pessoal chega a brigar, um agredir o outro. Aqui ele transcorre numa calmaria maior, embora possa ter divergências, né? Então é por aí, né? Posso fazer uma pergunta ainda? Claro, claro. A respeito das perguntas dos teletertulianos, se há a possibilidade de fazer via online as perguntas,
eu já participei da Apex e eu fazia perguntas online, né? Porque eu já fiz muitas perguntas e não foram respondidas. Tipo, eu entrava uma e dez, eu mandava pergunta e não conseguia resposta. E se há a possibilidade de enviar essas respostas, caso não sejam respondidas online, para o verbetógrafo depois responder para as pessoas? Olha, eu sei que, eventualmente, algumas perguntas, quando são bem específicas, elas são encaminhadas ao verbetógrafo, mesmo que não dê tempo. Agora, essa questão da resposta online, eu não sei, da pergunta e resposta online, eu não sei te responder agora se isso é possível. Eu tenho a impressão que não, que a gente não tem dispositivo técnico ao modo das aulas EAD. Por isso que foi criada a questão do e-mail, né? Agora, o que a gente pode fazer, claro, perguntar aí para a equipe, fazer a sua, né, colocar a sua sugestão. E, enfim, vamos cuidar para minimizar esse problema, enfim. Porque, eventualmente, você percebeu pelo dia de hoje, né? Infelizmente, a gente não tem, assim, uma internet 100%, embora já tenha cabo com fibra ótica e tudo, já melhorou muito de um tempo para cá. Mas, infelizmente, às vezes cai, às vezes tem problema da recepção dos e-mails, e isso tudo, claro, prejudica demais. Mas a gente pede para você um pouco de paciência e a gente tem certeza que, com o tempo, cada vez mais vamos aí aprimorando a tecnologia e a atuação aí da nossa equipe, né? É uma sugestão para aumentar a interação das pessoas. Isso, é uma boa sugestão, sem dúvida, poder perguntar online, né? Não sei, talvez pelo Skype, não sei, vamos conversar aí com o pessoal, isso já deve ter ocorrido esse debate, né? De todo modo, vamos em frente com ele, que eu acho que, sem dúvida, pode ajudar muito. Tá certo? Pessoal, obrigado. Então, agradeço a participação de todos, tertulianos, teletertulianos, pessoal lindo aí, bem, muito bem acompanhado, né? E, então, aguardamos os próximos sem verbetes, né, Arlindo? E, então, pessoal, vamos aos nossos comerciais. Obrigado. As pontuações da tertulia de hoje... Tivemos 27 assinaturas no livro de presença, 25 perguntas presenciais e 7 perguntas online. Lembrando aí que uma parte da tertúlia de hoje ficou offline. Hoje teremos os seguintes avisos. A Ana Seres sobre o curso Praxis Parapsíquica Interassistencial. A Lourdes sobre o curso Educação Despertológica. E a Patrícia Alves sobre o CP1 de Foz do Iguaçu. Boa tarde. O Intercamp, em parceria com a CIP, convida todos para o Praxis Parapsíquica Interassistencial. É um curso de campo, de imersão, é sem pré-requisito. O EPCON será o professor Mário Oliveira. O curso terá início no dia 30 de agosto, às 12 horas, e terminará no dia 1 de setembro, às 16 horas. Informações pelo site intercamp@intercamp.org, na verdade é um e-mail, ou pelo telefone 84-3211-3126 ou 84-8722-9002. Boa tarde. Eu vou sim convidar todos para o curso de Educação Despertológica, que está dividido em dois módulos. O módulo 1, este sábado, dia 17, é para o adulto analisar como a sua infância desta vida ainda está influenciando atualmente o alcance da desperticidade na vida adulta. Quais os mata-burros da educação da infância ainda estão interferindo? E também a relação da infância com retrovidas e com o curso intermissivo. O módulo 2, que é no domingo, este domingo dia 18, é virado então ao público-alvo para os pais, para educadores e para quem tem interesse na educação de crianças. Então é para onde nós vamos, de uma forma prática, analisar ideias para atuar na prática, no dia-a-dia, sobre os 11 níveis de desenvolvimento integral dos atributos da consciência desde a infância. São todos muito bem-vindos. Havia um valor promocional até domingo, que foi estendido até amanhã, quarta-feira. Aproveitem.
Obrigada. Boa tarde a todos. O nosso convite é para o curso de extensão em Conscienciologia e Projeciologia 1, SCP1, que vai acontecer agora em Foz, nos dias 23 a 25 de agosto. As professoras do curso serão a professora Marina Tomás e a professora Malu Balona, que são inclusive as propositoras do curso. O SCP1 é um curso que favorece uma imersão na paraprocedência para que nós possamos fazer um balanço da nossa atual realização da nossa atual Proexis. E a gente, então, ressoma, né, re-ressoma na segunda-feira e traça novas metas para essa próxima etapa de vida. As dinâmicas são baseadas no conscienciograma e esse curso tem a temática para pesquisa intelectual. Ele é um curso para professores de conscienciologia, essa turma é fechada para professores de conscienciologia e também para candidatos à docência. O SCP-1 tem vagas limitadas, nós ainda temos pouquíssimas vagas, e as pessoas de interesse, por favor, nos conectem pelo telefone 45-2102-1448. 2102-1448. São para professores de qualquer instituição conscienciocêntrica. Obrigada a todos e uma boa tarde. O verbete de amanhã será Principium Coincidentia Oppositorum. Quem quiser descobrir o que é isso, não perca a tertúlia de amanhã com a professora Malu Balona. Boa tarde a todos e até amanhã.